Queridas comunidades da nossa União Paroquial de São Paulo, para o culto deste domingo, organizado pela Igreja da Paz, Paróquia de Santo Amaro, eu quero saudar a todas e a todos. Eles desejaram um culto com muita introspecção, reflexão e que, a partir de hoje, tenham uma semana com muita saúde, bem-estar e sucesso. Saudamos a todas, todos, nesse dia em que ocorrem eleições municipais em todo o país, com as palavras apropriadas de Miqueias 6:8. O Senhor já nos mostrou o que é bom. Ele já disse o que exige de nós. O que Ele quer é que façamos o que é direito, que amemos uns aos outros com dedicação e que vivamos em humilde obediência ao nosso Deus. Assim iniciamos, em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Sim, a presença de Deus nos mantém unidos, não importa onde estivermos. Aqui estamos agora com a nossa saudade, a nossa fé, nossas dúvidas e expectativas. Estamos unidos para fortalecer fé em oração e gratidão. O nosso socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele está entre nós, aqui agora. Ouçam as palavras do Salmo 25. Ó Deus, olha para mim, porque estou sozinho e aflito. Livra o meu coração de todas as aflições e tira-me de todas as dificuldades. Vê as minhas tristezas e perdoa todos os meus erros. Que a minha sinceridade me proteja, porque confio em Ti. Mostra-nos onde falhamos. Ajuda-nos a sermos cuidadosos, responsáveis e solidários. Fortalece-nos para trabalharmos na construção de um país melhor, onde o respeito, a consideração pela vida, a solidariedade e a bondade se façam presentes no dia a dia das nossas cidades. Que a Tua graça e misericórdia nos façam confiar sempre, sempre em Ti, ó Deus. Ilumina nossas ruas. Tua palavra é a luz. Deus orienta ao retorno para voltar ao Teu amor. Dá coragem para seguirmos nesta nova direção. Oi, gente, estamos felizes de participar desse culto com vocês e queremos juntas, mãe e filha, ler as palavras do Credo com vocês. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor,
o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu e está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, Na Santa Igreja Cristã, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados na ressurreição do corpo. e na vida eterna. Amém. Amém. Ouvimos o Evangelho para este domingo, que vem do Evangelho segundo Mateus, capítulo 25, da última grande pregação de Jesus. Jesus disse: Quando o Filho do Homem vier como rei, com todos os anjos, ele se sentará no seu trono real. Todos os povos da terra se reunirão diante dele. E ele separará as pessoas umas das outras, assim como o pastor separa as ovelhas das cabras. Ele porá os bons à sua direita e os outros à esquerda. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: Venham, vocês que são abençoados pelo meu Pai. Venham e recebam o reino que meu Pai preparou para vocês desde a criação do mundo. Pois eu estava com fome, e vocês me deram comida. Estava com sede, e me deram água. Era estrangeiro, e me receberam na sua casa. Estava sem roupa, e me vestiram. Estava doente, e cuidaram de mim. Estava na cadeia e foram me visitar. Então os bons perguntarão: Senhor, quando foi que o vimos com fome e lhe demos comida? Ou com sede e lhe demos água? Quando foi que vimos o Senhor como estrangeiro e o recebemos na nossa casa? Ou sem roupa e o vestimos? Quando foi que vimos o Senhor doente ou na cadeia e fomos visitá-lo? Aí o rei responderá: Eu afirmo a vocês que isto é verdade. Quando vocês fizeram isso ao mais humilde dos meus irmãos, foi a mim que fizeram. Amém. Como é bonito, Senhor, cada manhã te agradecer. Mais uma vez teu amor vem me chamar para viver. Contigo, Deus de amor, eu quero caminhar e assim por onde eu for, irás me acompanhar. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. Amém. Querida comunidade, queridas irmãs, queridos irmãos, a ética do cristianismo, a ética que nossa fé nos dá, a ética de Jesus Cristo, é muito alta. Foi o que ouvimos no Evangelho de hoje.
Isso que ouvimos, essa história do rei, que disse, o que vocês fizeram a um desses mais humildes, me fizeram a mim. Essa é a última grande pregação de Jesus no Evangelho segundo Mateus, antes de começar a paixão dele. Depois de tudo o que Jesus falou, de todas as suas pregações, de tudo o que ele interatuou com as pessoas no seu caminho até aí, esse é o ponto final. Ou, não ponto final, uma exclamação ao final. Assim eu, Jesus, entendo como deve ser a ética de vocês. Lamentavelmente não significa que os cristãos sejam pessoas melhores do que outras pessoas. Não é certo. A história do cristianismo mostrou isso. Mas não podemos abrir mão dessa ética que Jesus nos está transmitindo aqui. A ética de nós cristãs, não é uma ética de aqui para fora. Não é uma ética do que, em primeiro lugar, do que eu faço. Não é uma ética, em primeiro lugar, do que eu falo. É uma ética que começa no coração. O que nós cultivamos no nosso coração. O que nós deixamos crescer dentro de nós. Isso é o primeiro passo. E o passo decisivo, diria Jesus, que tantas vezes falou do amor ao próximo, até amor ao inimigo. Então não é tão assim, se você faz isso, está bem, se você faz o outro, está mal, mas em primeiro lugar, sinta o amor de Deus e cultive esse amor. E aí, leve o amor às outras pessoas. Assim Jesus se imagina como nós cristãos devemos atuar. Por isso digo, uma ética alta, elevada, porque é uma ética que faz uso de mim como pessoa toda. Não é fora. Não é só ações, mas também o que sinto, o que cultivo, o que deixo crescer dentro de mim. Assim, Jesus se imaginou. Ao mesmo tempo, isso leva a ações bem concretas. Eu tive fome, disse o rei dessa pregação de Jesus, e me deram de comer. Fome, comida. Sede e me deram água. Eu estava nu, com frio, desprotegido, me deram roupa. Eu estava na cadeia e me visitaram, doente e me visitaram. Essas ações são tão concretas que não só cristãos fazem elas. Graças a Deus. Quantas pessoas de boa vontade têm aqui nesta cidade, no nosso mundo, quantas pessoas de boa vontade fazem o que Jesus disse, sem, porém, nem sequer saber que Jesus falou assim. Ações tão concretas que mostram para nós cristãos que é bom buscar parceria com outras pessoas. Dar de comer é algo tão concreto que é bom buscar o contato com nutricionistas para saber o que é boa comida para pessoas com fome. Visitar as cadeias é algo que muitas igrejas, muitos cristãos fazem. Mas é bom buscar conselhos de psicólogos para saber como é um bom jeito de trabalhar, de entrar em contato com pessoas na cadeia. Termos uma ética alta não significa que nós cristãos devemos nos achar superior aos outros. Porque não somos.
superiores a ninguém. Ética nestes meses pode significar outras coisas também, que esses seis exemplos que Jesus nos deu. Nestes meses, com certeza vocês já imaginam do que eu vou falar. Isso é sinal de ética, isso é uma ação bem concreta. Colocar a máscara na cara. Eu coloco a máscara quando saio na rua, quando faço compras, não porque eu tenho medo. Não porque eu vivo cheio de medo e quero me proteger. É ao contrário. Eu faço bem aos outros. Porque máscaras não protegem tanto a pessoa que leva a máscara, mas as outras pessoas. Porque não deixa que a minha respiração chegue tão longe, no caso, de eu tiver o vírus. É uma pena que tem tantos cristãos que buscam fazer o bem, mas acham coisas muito estranhas sobre o assunto de levar algo tão simples como essas máscaras. Aí também é bom buscar conselhos de pessoas que sabem disso, dos médicos, dos cientistas, e acreditar neles, que eles sabem o que estão falando. Se eu falei que ética cristã não é algo para fora só, mas algo que começa no meu coração, na minha consciência, algo muito parecido acontece com o mesmo Jesus. Porque ele, nesse evangelho que ouvimos, não disse: vocês terão comida, as pessoas com fome, vocês fizeram visitas na cadeia, e eu, Jesus, acho que isso foi bem feito. Foi bem feito, mas não foi isso que ele disse. Disse: o que fizeram aos mais dos meus, os mais humildes dos meus irmãos e das minhas irmãs, o que fizeram a eles, me fizeram a mim, Jesus. Ou seja, não é que Jesus olha de longe o que nós fazemos neste mundo, ou deixamos de fazer. Não é deste o céu, de um lugar distante, que Jesus nos diz as coisas que devemos fazer. Não, Jesus se involucra. Jesus é parte do que está acontecendo. É mais, ele se coloca tão ao lado dos famintos, dos que moram na rua, dos que precisam de ajuda, não se põe ao lado deles, ele se faz um com essas pessoas. Acho, me comove muito como Jesus se faz parte do destino dos seres humanos. Não, Jesus não fica fora. Jesus, o mais humano dos seres humanos, Deus na terra, aceita o destino que muitos seres humanos têm que sofrer. O que fizeram aos meus irmãos, me fizeram a mim. E o que não fizeram, não fizeram a mim. Se tem pessoas que estão sofrendo, eu, Jesus, estou sofrendo. E quando vocês, cristãos, cristãs, pessoas de boa vontade, fazem algo bem, eu fico alegre, fico contente porque me fizeram algo muito bem a mim. A ética cristã é uma ética muito alta, porque de repente já não tem uma separação entre fazer coisas sagradas e fazer coisas no mundo. É a mesma coisa. Fazer algo bom, uma boa ação ao meu vizinho, às pessoas que nem conheço, mas eu cruzo o caminho com eles na rua, as doações que dou, o compromisso, o engajamento que tenho com a minha comunidade ou com alguma ONG que faça bem, tudo isso não é algo alheio a Deus. Isso é uma obra
sagrada, tão boa como vir na igreja, festejar um culto, orar. Isso é fé cristã, onde oração e boa ação, onde compromisso e ouvir a palavra de Deus é uma coisa só, uma coisa que se junta no meu coração, no que faço com as minhas mãos. É bom. É maravilhoso que Deus está tão próximo de nós, que Jesus está nas nossas vidas. Orando a Ele, ouvindo a Ele e fazendo boas ações com as nossas mãos, com a nossa boca, com o nosso celular, o fazemos a Ele. Graças a Deus que Ele esteja tão próximo de nós. Amém. Nossa oração precisa ser ação. Ouvimos a forte mensagem de Jesus no Evangelho de Mateus. Temos a difícil tarefa de olhar para fora de nós. E fazemos o sinal da cruz em três dimensões desta maneira: amar a Deus com todo o coração e ao próximo como a si mesmo. Deus, que desafio o Evangelho nos propõe. Só podemos ser desafiados confiando que o Teu Espírito nos converta a cada dia, a cada instante. Não pedimos hoje que Tu nos envie socorro aos mais carentes, mas que nós sejamos parte desse socorro, que sejamos instrumentos nas Tuas mãos. Onde houver ódio, que levemos o amor, como diz aquela linda oração. Onde houver ofensa, que levemos o perdão. Onde houver desespero, que levemos a esperança. Onde houver tristeza,
que levemos alegria. Então que sejamos instrumentos nas tuas mãos, Deus. É o nosso desejo. Amar a Deus com todo o coração e ao próximo como a si mesmo. Amém. O que dizer do envio? Não vou enfatizar envios gerais. Quero concretizar tudo aquilo que conhecemos. Saiamos comprometidas e comprometidos com as ações diaconais das nossas comunidades. Se é importante rezar, também é importante arregaçar as nossas mangas e colocar as nossas mãos na massa para que cada projeto social em cada comunidade seja atingido por este amor de Deus através de cada um de nós. Este amor de Deus humanizado em cada um de nós. Vamos em paz e que Deus nos movimente. Amém.